minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Hoje eu estou aqui brincando de táxi do Gugu. Vocês lembram? Lembro do táxi do Gugu, das tardes de domingo, do domingo legal lá da nossa infância. Pois é, eu sou daquele tempo. Isso aí denuncia a minha idade, né? Pois é, mas hoje eu não estou de táxi do Gugu. Eu, na verdade, estou aqui de motorista do drone DJI Avata. Eu saí de casa, estou levando ele aqui na região aqui da Beira-Mar Norte, da Ponta do Coral, ali no Cochichos. Hoje é ali que o drone vai decolar, é ali que nós vamos iniciar uma jornada de exploração. Vamos dar uma voada ali naquela região da Ponta do Coral. Eu já voei ali com outros drones, mas hoje a intenção é fazer um voo rasteiro, um voo quase com o pé no chão, mostrando os detalhes, se embrenhando entre as árvores e fazendo ali uma baguncinha boa ali com o DJI Avata nessa região aqui. Estou passando aqui do lado aqui, ó. Só que temos que fazer a volta lá na frente para depois retornar até aqui. Mas quero convidar você, meu amigo, e você, minha amiga, a se inscrever aqui no canal JG Voando com Drone, a se inscrever também como membro do canal. Agora você pode se tornar membro e ajudar o canal a crescer no ano de 2024. Convidá-los também para me seguirem lá nas redes sociais e também para conhecerem o curso de produção e edição de vídeos de drone que está disponível lá no Hotmart, cujo link estará aqui na descrição deste vídeo. É isso aí, sem muitas delongas, vamos logo voar. Eu já vou colocar o drone em voo e já já vocês vão ter acesso a lindas paisagens aqui da Ponta do Coral em Florianópolis com o DJI Avata. Vem comigo! O drone já decolou, meus amigos, e vamos fazer então essa exploração, esse voo aqui em Florianópolis, num dia ainda do verão de 2024, aqui pela região do Cochichos, pela região da Ponta do Coral. Vamos só sair aqui, quebrar para a direita aqui, vamos nos situar para vocês verem onde exatamente que nós estamos. Esse lugar aqui já é conhecido aqui do canal, já voei aqui várias vezes. Então, para lá, nós temos a Beira-Mar Norte, aqui na frente da imagem, região continental da capital, aqui é Beira-Mar, a passarela de pedestres, a ciclovia, aqui o Cochichos, que é aquele lugar ali, aquele bar, estabelecimento comercial aqui, de muita tradição na cidade, e para cá é a Ponta do Coral. Aqui pertinho também temos o Direto do Campo, um lugar que já apareceu aqui no canal, num vídeo que eu fiz mostrando, falando que aquela área ali, aquele imóvel estava para ser vendido pelo governo do estado, parece que não vão mais vender. E o objetivo hoje é fazer uma exploração aqui com o DJI Avata, uma exploração aqui por esses cantinhos aqui da Ponta do Coral. Eu já voei aqui com o DJI Mini 2, já voei aqui com o DJI FPV, já fiz vários voos nessa região aqui. E hoje a intenção é fazer um voo assim, ó, baixinho, um voo realmente exploratório, devagarinho, sem pressa, para a gente ver o que que tem por aqui, qual é a desse lugar aqui, talvez passar entre as árvores, que tal, né? O drone aqui está a 115 metros da minha posição, vamos aqui, andar aqui baixinho aqui pela praia, enquanto o sinal permitir. O sinal do DJI Avata é muito bom. Estou voando com o Motion Controller, com o DJI Goggles V2, que é o equipamento padrão que eu tenho aqui para este drone. E ele, em geral, fornece um sinal muito bom, uma qualidade muito boa de voo, uma experiência imersiva muito bacana. Vejam só aqui, né? Já voamos ali pertinho da praia, agora vamos voltar por aqui. Depois a gente vai passar um pouco por entre as árvores, ou usar um pouquinho ali, se embrenhar no matagal. E depois vamos ali na direção da Ponta do Coral para ver o que que tem por ali. Vamos subir aqui agora. Vejam só onde que a gente vai sair. Ó. Vamos sair aqui onde exatamente estão as pessoas. A gente se afasta ali para não atrapalhar ninguém. E vamos voltar por aqui. Aqui é um lugar, né, que, como vocês podem imaginar, é uma zona nobre aqui da cidade de Florianópolis. É uma zona onde as pessoas vêm caminhar, vêm passear, vêm fazer as suas corridas, seus exercícios. Vem se divertir, vem ver o mar, vem sentir a brisa. É um lugar que é sempre muito frequentado. E hoje, como é um dia de verão, a temperatura está muito agradável, não está calor. Nós já passamos, acho que, da fase do calorão, dos calorões aqui do nosso verão. E agora é só alegria.
Agora a temperatura está mais amena, hoje está fazendo, sei lá, uns 24 graus, 23. Está muito gostoso de andar aqui. Eu mesmo, já de manhã cedo, fiz aqui o meu exercício, fiz a minha corrida. E agora são aproximadamente 9h30, 9h40 da manhã. Já fui para casa, já tomei banho, já estou aqui prontinho para voar e fazer essa exploração com o DJI Avata, que é o drone perfeito, meus amigos, para esse tipo de voo aqui, ó. O voo baixinho, o voo devagarinho, o voo que passa entre as árvores, o voo que se arrisca aqui, passa pertinho dos galinhos, que corta os matinhos, enfim, né? É sempre um grande prazer, é sempre diversão garantida. Eu tenho uma frase que eu digo sempre assim: Avata é diversão garantida. E de fato, né? Fazer esse voo aqui como se você mesmo estivesse ali andando aqui pela Ponta do Coral em Florianópolis. É divertido, é prazeroso e a gente consegue ver lugares e se pegar cenas que a gente não teria acesso se não fosse o drone, né? Vejam só, imagine-se chegando aqui na Ponta do Coral, você está vindo aqui, passando pelo caminho, talvez de bike, né? Nessa velocidade, nessa altura aqui, é divertido, hein? A gente vai chegando aqui e vai aqui fazendo a nossa exploração. Na outra vez que eu estive aqui, acho que com o DJI FPV, estava meio cheio de gente, aqui tinha umas pessoas, então não deu para fazer muitas peripécias aqui por baixo. Mas hoje está tranquilo, não tem ninguém aparentemente, né? Então a gente consegue fazer esse voo aqui, ó. Era bem isso que eu queria fazer. O sinal pipocou, vou ter que dar uma levantada aqui, porque o drone está agora a 317 metros da minha posição. Ó, eu estou lá, ó, bem na direção aqui do centro da imagem, 290 metros. Aqui, como eu saí de trás da árvore, agora o sinal melhorou. Vamos ver o que temos aqui. Opa, ali tem uma pessoa, então a gente não chega perto. Vamos até lá, vamos até lá dar uma olhada naquela... Vamos baixar aqui. Vamos ver se dá para voar mais baixinho. Vamos ver o que tem lá no final. Aqui, meus amigos, a Ponta do Coral é um lugar com muita história aqui em Florianópolis. Aqui já funcionou uma fábrica. Aqui já foi uma área que era pública antigamente. Aqui depois essa área foi vendida. Olhem só que imagem, meus amigos, que legal, ó. Aqui existia um antigo ancoradouro de barcos, um trapiche, porque aqui na beira do mar, né? Então é natural que os barcos pudessem chegar até aqui. E vejam que o trapiche não existe mais, obviamente, mas a sua estrutura principal está ali ainda, porém já destruída, porém já inoperante, né? Mas vejam só, né? Se não fosse com o drone, a gente não teria acesso a essa imagem aqui. Vejam só que cartão postal, hein? Que imagem bonita aqui da beira-mar de Florianópolis. Que imagem sensacional, né? Vamos passar aqui por baixo disso aqui? Não, nem pensar. Se você quiser, você passa com o seu Avata. O meu não vai passar, porque ali é muito perigoso. É 370 metros da minha posição. Vamos voltar para cá agora. Eu não posso me meter muito atrás das árvores aqui, senão ele vai perder o sinal. Então a gente vai dar uma levantadinha, que o sinal vai pipocar, já que a distância até não é grande, porém se há obstáculos, né, se há árvores na frente do drone ou algum outro obstáculo, o sinal acaba ficando prejudicado. Eu coloquei o drone no modo hover, então se ele perder o sinal, ele vai ficar paradinho ali no lugar, o que para mim não é muito bom negócio agora, né, porque se ele ficar parado aqui, eu vou ter que ir lá perto para tentar recuperar o sinal. Eu não estou afim de sair aqui do conforto aqui da viatura para poder ir lá buscar o drone. Então eu tenho que manter aqui o sinal mais ou menos em dia, sem a possibilidade de perdê-lo. Opa, viram que tinha uma pessoa ali? Uma pessoa saindo ali. Infelizmente, meus amigos, apesar disso aqui ser uma área privada, muitas pessoas entram ali e se embrenham ali no matinho para fazer alguma coisa errada, né? Para se esconder, para... Pois é, né? Vocês estão... Sabem o que, né? Sabem o que as pessoas vêm fazer ali, né? Então, infelizmente, isso acontece e... Também não quero atrapalhar ninguém, mesmo que a pessoa talvez não esteja ali fazendo alguma coisa muito certa, não sou eu que vou atrás dela. Muito pelo contrário, quero distância de problema. Mas era essa a intenção desse voo, fazer isso aqui, ó. Eu nunca vim assim, ó, aqui, apesar de já ter voado nessa área algumas vezes, eu nunca estive assim tão baixinho aqui, ó, tão imerso aqui nesta paisagem, ó. 344 metros da minha posição, nunca estive tão imerso aqui nesse cenário da Ponta do Coral. Que legal, né? Meus amigos, uns tempos atrás, alguns anos atrás, havia um projeto, os donos dessa área começaram a lançar um projeto de fazer aqui um hotel, de
fazer aqui uma grande estrutura turística. Hotel, centro de convenções, praça pública, restaurantes. Eles iam tomar, eles iam pegar, né, essa área que já existe, essa área que lhes pertence. Opa, levanta, levanta, levanta. Além disso, eles iam fazer um aterro aqui, iam transformar essa área aqui num grande centro de entretenimento, um cassino, né, para um dia, se fossem liberados os cassinos no Brasil, hotel, etc, centro de convenções. Porém, o poder público acho que não autorizou, houve uma grande manifestação popular contra esse projeto, porque essa área aqui é uma área nobre, é uma área que deveria ser pública, deveria existir um parque aqui. Levanta, levanta, levanta. Vamos melhorar o sinal aqui. Eu acho também, deixa eu botar o drone, não, agora não adianta botar no modo Return to Home. Eu acho que essa área aqui, apesar dela ser privada, eu vou dizer uma coisa, meus amigos, ela deveria ser pública, né? É um lugar lindo, é um lugar bonito, zona nobre. Isso aqui deveria ser público para que todas as pessoas pudessem aproveitar, pudessem vir aqui, transformar isso aqui num parque para as pessoas fazerem piquenique, para as pessoas trazerem suas crianças para andar de bicicleta, para se divertir no final de semana, pegar uma sombra, fazer uma leitura. Já imaginaram? Aqui deveria ter um café, aqui deveria ter, sim, uma estrutura que desse amparo ali ao turista, para que a gente pudesse ficar ali, um banheiro público de boa qualidade. Tudo isso deveria existir aqui. E, infelizmente, isso não está acontecendo, né? Eu acho que não tem perspectiva disso acontecer. Isso aqui, eu acho que deveria ser transformado num... Pode até continuar privado, tudo bem. Isso aí já é privado, não, ninguém vai mexer nisso. Mas os donos aqui deveriam ter essa possibilidade de fazer aqui uma estrutura turística, de fazer aqui um café, um banheiro, uma área assim que efetivamente pudesse trazer benefícios para a população, já que é tão bonito, já que é um lugar tão agradável e já que fica aqui nessa área tão nobre, tão valorizada da cidade. 36% de bateria, meus amigos, eu acho melhor daqui a pouco a gente começar a pensar na volta, para não ficar sem bateria, para não dar return to home aqui dentro desse matagal aqui, dentro dessas árvores. Só vou fazer mais uma última evolução, passar aqui por cima, né, para que ficar com pouco risco, né? Vamos aumentar o risco aqui, 190 metros da minha posição. Agora sim, vamos voltar, mas vamos voltar com emoção, aqui por dentro, 33% de bateria. E vamos voltando para encerrar o vídeo. Quero agradecer a cada um de vocês, meus amigos, que assistiram esse vídeo até aqui. Quero reiterar o convite para que você se inscreva aqui no canal, para que você se associe ao nosso clube de membros, ao clube de amigos do JG. Você contribui com um pouquinho por mês para que o nosso canal continue sendo ativo, para que ele continue fazendo vídeos, para que a gente possa ir atualizando aqui sempre os vídeos e fazer essas imagens bonitas no ano de 2024. Reiterar o convite para que você também me siga lá nas redes sociais. Assista aos demais vídeos, meus amigos, tem muita coisa, tem muito vídeo bonito aqui no canal JG Voando com Drone. Você pode passar dias e dias inteiros maratonando nossos vídeos, tem muita coisa bonita. As ilhas, as viagens que eu fiz, as séries especiais, muita coisa bonita, e eu ofereço todo esse conteúdo aqui gratuitamente para você. E convido a você que assista, ó, bateria baixa, RTH em 13 segundos. Convido você para que assista, para que deixe o seu like e para que diga aí sempre nos comentários se você gostou, se você o que você achou dos meus vídeos aqui. Return to home agora! Parou o return to home de pouca bateria. Cancelamos e voltamos manualmente. É isso aí, meus amigos. Valeu, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo até aqui. O vídeo vai terminar e eu me despeço aqui de vocês dizendo que foi um grande prazer mostrar a ponta do coral e fazer esse vídeo bonito aqui com o DJ Yavata. Valeu, um grande abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.